Cerca de 1.500 imigrantes, a grande maioria haitianos, residem em Cuiabá. Mas na ação intensiva realizada em 10 bairros para cadastrar essas pessoas que moram na capital, apenas 340 procuraram o serviço. Sem o cadastro, eles não têm acesso aos programas sociais, tanto da prefeitura como do governo federal. Nós ainda estamos fazendo o cadastramento dessas pessoas. Durante essa semana, tem uma equipe nossa no Museu Histórico, no centro da cidade, na Praça da República. Então, os imigrantes que tiverem a necessidade de fazer o seu cadastro, que podem procurar a unidade de terça até sexta-feira dessa semana, em horário comercial, para que essa mesma atividade que a gente desenvolveu no sábado, ele possa participar lá e assim a gente concluir aí essa etapa de identificação de demandas. Entre as dificuldades encontradas pelos imigrantes é o acesso ao mercado de trabalho, seja pela falta de qualificação ou também por não conseguir falar o idioma. E uma das alternativas encontradas por eles é a informalidade. Nas ruas do centro da cidade, muitos se arriscam comercializando mercadorias. A prefeitura está discutindo alternativas para atender a demanda dos imigrantes. Nós tivemos lá 192 duas famílias de haitianos, né, nesse universo de 340 pessoas. A maioria esmagadora são haitianos. Metade dessas pessoas não conseguem falar nem escrever em português, portanto, nós vamos dialogar com a política de educação para que a gente possa ofertar através do EJA, que é a educação de jovens e adultos, a alfabetização deles, né, e o aprendizado da língua portuguesa. A maioria deles está desempregada, então nós também estamos conversando já com a Secretaria de Trabalho para ver de que forma a gente consegue orientá-los para o mundo do trabalho, né? Como ter carteira de trabalho expedida, onde ficam os postos do Cine, como é que eles fazem para participar dos cursos de qualificação profissional. Então nós estamos organizando uma orientação para eles com relação ao mundo do trabalho também. O cadastramento foi feito em duas etapas. No primeiro, eles informaram em que situação estão residindo na capital. Em seguida, preencheram os dados do Cadastro Único, que permite o acesso aos programas sociais do governo federal, gerenciados pela Prefeitura de Cuiabá. As ações nos bairros terminaram, mas os imigrantes ainda podem buscar o cadastramento nos pontos vinculados ao serviço social da capital. Pode procurar qualquer uma das nossas unidades, o Centro de Referência de Assistência Social, os nossos CRAS. Nós temos 14 unidades em Cuiabá e temos uma unidade também que é a sede do Cadastro Único, que fica no centro, no bairro Dom Aquino, que eles vão continuar fazendo o cadastramento dessas pessoas e a inserção deles nos programas sociais através do Cadastro Único do Governo Federal.